E bora conhecer a CCXP 2022 por dentro. A gente já tá de cara com o stand de Harry Potter e, como sempre, muita fila, então só ficou a fachada. Logo em seguida, a gente tem essa cosplay sensacional da Harlequina que tava acompanhada com o Coringa do Reed Ledger. Passeando pelo evento, pra vocês darem uma olhada geral como tava o movimento em algumas ruas, aí um pouco vazio, mas outras super lotadas. Outros stands, como o da Tribu Store, que estava bem movimentado. Logo em seguida, a gente tem a Big Red trazendo um brinde que era um dado com os dizeres da CCXP. Outros stands como a Crunchyroll e também um ônibus gigante da Fanta espalhados pelo evento. A Piticas, como sempre, abarrotada de gente, marcando presença forte. Logo em seguida, a gente tem o Artist Valley. E se vocês puderem prestigiar outros artistas que não sejam tão famosos, eles serão sempre muito solícitos e agradecidos por vocês estarem prestigiando os seus trabalhos. E em seguida a gente tem o stand da Turma da Mônica, sempre muito animado, que contou novamente com a presença do Maurício de Souza. É uma pena que tudo nesse stand é caro. Já o Mercado Livre, que vocês estão vendo aí, dominou o evento. Tinham vários stands espalhados por toda a CCXP. A Amazon Video estava com um stand gigantesco, dando mais visibilidade para a Roda do Tempo, que foi confirmada, uma nova temporada. Aqui a gente está no stand da Lego, que simplesmente tem Legos, figuras incríveis e sensacionais. Mas é claro que nem tudo é perfeito e a gente fica entristecido na hora de ver o preço que custam esses Legos incríveis, lindos e gigantescos. É sério, tinha Lego de R$9.000. A gente tá vendo um pouco do stand da Iron Studios, que era um dos maiores da feira. Cheio, abarrotado de action figures e estátuas para todos os gostos e de várias franquias que o público sempre adora. A gente tá vendo aí de Cavaleiros do Zodíaco e logo em seguida a gente vai ver a She-Ra, que tá linda linda, já que a Iron vai investir pesado nesse universo de X-Men. O Namor, para completar todo esse auê que o filme de Wakanda Forever tá fazendo ao redor do mundo. E é claro, Jurassic Park. Tem muita coisa de Jurassic Park que vai ser mostrado pela Iron Studios nos próximos meses. Vamos dar uma passeada pelo stand gigantesco da Netflix, que junto com a do Globoplay pode ser considerado os maiores stands do evento. Mas dá para vocês verem que tá fila para todo e qualquer lugar. Esse artista que tava ali interpretando o Sandman era extremamente solícito e muito gente boa. Dá para vocês olharem aqui na lateral a quantidade de mais filas aparecendo por todos os lados do stand da Netflix. E esse lugar especificamente tava bem mais cheio que os demais locais. A HBO Max trouxe uma ativação de The Last of Us, porém tinha gente relatando que a fila chegava a quase 3 horas. Pogoball, quem não se lembra de Pogoball na infância, já que a estrela trouxe vários brinquedos icônicos do passado. E com certeza a gente sempre acha uma loja que tá explodindo de gente. A Pernambucanas deu a louca e anunciou que a loja estaria com tudo 20%. Então ficou lotada pra pagar, lotada pra olhar, tava triste e quase não dava pra você aproveitar e conseguir levar um item pra casa. Outros stands acabaram, infelizmente, ficando de fora do vídeo, porque tinha tanta gente na frente que não dava para fazer nenhuma imagem decente. Como, por exemplo, da Warner, da Disney, da Marvel, da DC, sem contar as filas intermináveis para entrar nas lojas. Ou seja, você não podia nem comprar uma lembrancinha. Espero que vocês tenham gostado dessa rodada que eu dei pela CCXP e até o próximo vídeo.